neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Somente crer, somente crer, tudo é possível, somente crer, somente crer, somente porque a palavra de Deus é viva e eficaz, e mais penetrante do que espada alguma de dois gumes, e penetra até a divisão da alma e do espírito, e das juntas e medulas, e é apta para discernir os pensamentos e intenções do coração. E não há criatura alguma encoberta diante dele. Antes, todas as coisas estão nuas e patentes aos olhos daquele com quem temos de tratar, porque poderoso ele é. Jesus fez a promessa, conosco estaria até o fim. E os sinais seguiriam a todo que crê, ele falou assim. Caiam montes e os homens, mas sua promessa sempre está de pé. Ele nos tem provado de quem não mudou, poderoso ele é, poderoso ele é. E em nada mudou, nele está nossa fé, poderoso ele é, poderoso ele é. E em nada mudou, nele está nossa fé, poderoso ele é. Temos visto e conhecido a Jesus Cristo com olhos tenros, pés feridos, mãos sangrentas, curando, libertando. Mas agora temos visto também, como João viu em Apocalipse, capítulo 1, ele em sua sétupla glória, agora no juízo, cabeleira branca, olhos de fogo, pés de bronze, voz como de muitas águas, estrelas em sua mão. E agora vamos ver a espada de dois gumes. Vamos ver a nossa fé em sua palavra. Nossa fé sem as obras é morta. Foi assim que o Senhor ensinou. Se o amor realmente não há, nem as obras nem a fé têm valor. Sem amor é impossível agradar a Deus. Nossa fé necessita das obras do amor, mais que a abelha precisa da flor. Nossa fé sem as obras é morta. Foi assim que o Senhor ensinou. Se o amor realmente não há, nem as obras, nem a fé têm valor. Sem amor
é impossível agradar a Deus, e as obras são frutos do amor. Nossa fé necessita das obras do amor, mais que a abelha precisa da flor. Minha fé pode ser intensa e é capaz de até montes transportar. Sem amor nada posso fazer, só o amor pode a fé consagrar. Necessita das obras do amor, mais que a abelha precisa da flor. Espada. Espada é uma arma branca de um ou dois gumes, formada de lâmina comprida e pontiaguda. É uma arma própria para a esgrima. A esgrima é uma competição terrível. Até onde pode-se entender é que quando as folhas das espadas se cruzam e as espadas se engancham, tudo vai depender da força de cada esgrimidor, porque cada um tem sua espada apontada ao coração do outro. O que consegue tombar seu inimigo ao solo, então lhe mete a espada ao coração. Ainda que a palavra é a espada, se necessita uma mão forte de fé para mantê-la ali e trazê-la ao coração do inimigo. Essa mão é a sua mão. Pois bem, ouvintes, estamos aqui com mais um grande passo na sétupla glória do Senhor Jesus Cristo. A espada de dois gumes, que de sua boca saía como uma afiada espada de dois gumes. Apocalipse 1,16. Isto porque já citamos na abertura da programação: a palavra de Deus é viva e eficaz, mais penetrante do que a espada alguma de dois gumes, e penetra até a divisão da alma e do espírito, e das juntas e medulas, e é apta para discernir os pensamentos e intenções do coração. Por isso que a espada não estava na sua mão, mas saía de sua boca, porque é a palavra, e a palavra é como espada de dois gumes. Hebreus 4,12. De sua boca saía uma espada aguda de dois fios, a qual é a palavra de Deus. João disse: e vi o céu aberto, e eis um cavalo branco, e o que estava sentado sobre ele chama-se fiel e verdadeiro, e julga e peleja com justiça, e os seus olhos eram como chama de fogo, e sobre a sua cabeça havia muitos diademas, e tinha um nome escrito que ninguém sabia senão ele mesmo. E estava vestido de uma veste salpicada de sangue, e o nome pelo qual se chama
é a palavra de Deus, é a espada. E seguiam-no os exércitos no céu em cavalos brancos e vestidos de linho fino, branco e puro. E da sua boca saía uma aguda espada para ferir com ela as nações. E ele as regerá com vara de ferro. E ele mesmo é o que pisa o lagar do vinho do furor e da ira do Deus Todo-Poderoso. E no vestido e na sua coxa tem escrito este nome: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Apocalipse 19, 11, 16. Ele disse, disse-lhe Natanael: De onde me conheces tu? Jesus respondeu e disse-lhe: Antes que Filipe te chamasse, te vi eu, estando tu debaixo da figueira, apta para discernir e conhecer todos os lugares onde estamos, o que somos, o que estamos fazendo, o que estamos pensando. Ali está. Quando ele vier, aquela palavra virá contra toda a nação e todos os homens, e nenhum poderá suster-se contra ela. Revelará o que há em cada coração, como fez com Natanael. A palavra de Deus mostrará quem fez a vontade de Deus e quem não a fez. Dará a conhecer as obras secretas de cada homem e por que as fez. Separará. Por isso é que diz em Romanos 2, verso 3, E tu, homem, que julgas os que fazem tais coisas, cuidas que fazendo-as tu, escaparás ao juízo de Deus? Então continua relatando como é que Deus vai julgar os homens. Aqui está nos versículos 5 ao 17. O coração duro e impenitente será julgado. As obras serão julgadas. Os motivos serão julgados. Não haverá acepção de pessoas perante Deus. Mas tudo será julgado por essa palavra, a espada de dois gumes. E ninguém escapará, porque ela é apta para discernir até mesmo as intenções dos corações. Aqueles que confiaram neles mesmos, dizendo que criam, porém não viveram, serão julgados. Todo segredo sairá à luz e será publicado dos telhados. Oh, então entenderemos a história. Não ficará nenhum só mistério dentre todas as eras sem revelar. O sétimo anjo viria com essa espada, a espada do rei, e revelaria tudo o que foi escondido durante as eras. Porém, sabe você que ele está revelando os segredos dos corações dos homens e mulheres nesta era em que estamos vivendo? Agora ele está fazendo contigo. Ele está te conhecendo. Quem, à parte da própria palavra, poderia revelar os segredos do coração? Veja Hebreus 4, 12. Porque a palavra de Deus é viva e eficaz, e mais penetrante do que espada alguma de dois gumes, e penetra até a divisão da alma e do espírito, e das juntas e medulas, e é apta para discernir os pensamentos e intenções do coração. É a palavra. Está operando para o que foi enviada, porque ela, a palavra, está cheia de poder. É o mesmo espírito que estava em Jesus, a palavra, que está presente de novo agora na igreja, nesta última era, como o sinal final, procurando livrar as pessoas do caminho que conduz ao juízo. Porque aqueles que o rejeitam, a palavra, já têm entrado no juízo, crucificando-lhe de novo. Isso está escrito em Hebreus 6, verso 6. E recaíram, sejam outra vez renovados para arrependimento, pois assim quanto a eles, de novo crucificaram o Filho de Deus e o expõem ao vitupério. Agora Paulo disse que a palavra veio em poder como também em vós. A palavra sendo pregada em realidade demonstrou a si mesma. Como a espada flamejante e aguda
foi às consciências dos homens e, como bisturi, tirou as enfermidades e libertou os cativos do diabo. Por onde quer que fossem aqueles crentes primitivos, saíram pregando o Evangelho, a palavra, a espada viva, e Deus confirmou aquela palavra com os sinais que seguiam. Os enfermos foram curados, demônios foram expulsos, e falaram em novas línguas. Isso foi a palavra em ação. Essa palavra nunca tem falhado na boca dos cristãos. E nesta última era, está aqui em forma maior e mais forte que antes, na verdadeira noiva da palavra. Ó pequeno rebanho, vocês que são apenas uma pequena minoria, mantém-se com a palavra, encham suas bocas e seus corações dela, e algum dia Deus lhes dará o reino. Sim, diante de uma espada de dois gumes, quem não pode se entregar? Se tão somente você puder encará-lo agora, como a um rei que está com a espada flamejante, pedindo a entrega, o rendimento. Sim, você cantará, você dirá em alma, tudo ó Cristo a ti entrego, tudo sim por ti darei, resoluto mas submisso, sempre, sempre seguirei, tudo entregarei, sim por ti Jesus bendito, tudo deixarei, tudo ó Cristo a ti entrego, corpo e alma eis aqui, este mundo mal renego, ó Jesus, me aceita a mim, pois eu me encaro como necessitado, rendido aos teus pés. Ao invés de ser uma vítima da espada, quero ser uma daquelas mãos que a manejam com fé e com força. Sou necessitado de ti, Jesus, Senhor. Eu tenho precisão agora. Eu estou doente, eu estou enfermo espiritualmente. Me socorra, Senhor. Tenha misericórdia de mim. Me cure nesse instante. Só teu divino amor dá paz ao coração. Ensina-me a dar passos certos. Ter vida correta. Me anima no que é correto. Me desanima no que é incorreto. Ó, meu Jesus, comigo vem estar agora. Até que no céu contigo eu vá morar. Ó, dá-me, meu Jesus, fruir teu rico amor e andar em tua luz, submisso a ti, Senhor. Vencendo toda a tentação pela espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Vencendo, cortando, como os generais de Davi venceram na fila de filisteus. Para buscar água da vida, ajuda-me, Senhor, vencendo a tentação. Contente viverei sob tua proteção, ó meu bendito Rei. Tudo, ó Cristo, a ti entrego, tudo sim por ti darei. Resoluto, mas submisso, sempre seguirei, tudo entregarei, tudo entregarei. Sim, por ti, Jesus bendito, tudo entregarei, sim, por ti.
Jesus comigo. Vem estar agora, pequeno céu contigo. Eu amo, oh meu Jesus comigo. Vem estar agora, pequeno céu contigo. Eu amo, eu amo. Pensemos agora que você tomou a espada do rei. E você é um esmigridor, uma esmigridora, lutando contra o maior inimigo, seu próprio ego, seu próprio eu, suas próprias paixões, lutando contra o diabo, lutando contra vícios e doenças, lutando contra o pecado de uma forma geral. As espadas se cruzaram, e agora depende de quem tem mais força. Não tenha pena do inimigo. Não tenha pena da paixão. Não tenha pena da enfermidade. Fé, amor, tudo isto junto agora te dá força. Quando as espadas estão cruzadas, e você conhece que você tem a palavra de Deus, a espada do Espírito, mas precisa da força do rei, da autoridade do rei. Nesse instante, com a minha alma junta dele, aos pés do seu trono, eu peço, eu rogo com todas as famílias, com todos quantos têm tempo para parar e olhar estas coisas de perto e senti-las em suas almas, em seus corações. Vamos. Mais um pouquinho de força. Você está com a verdade. Deus te abençoa agora com força. Isso é virtude. Virtude quer dizer força e poder. De mim mesmo eu não posso nada, Senhor. Esses braços são fracos, raquíticos. Eu estou esquelética. Eu estou esquelético, abatido, estou acabado, Senhor. Mas Tu és forte. Entra em mim. Dá-me força agora quando as espadas estão cruzadas. E deixe-me cravá-la bem no coração do diabo. Vá, enfermidade. Todas as paixões, todos os vícios, toda obra maligna, seja agora sangradas, dissipadas pela espada do Espírito, em nome do grande Rei, Senhor Jesus Cristo. Amém. Cristo, meu Mestre, eis meu querer. Tua vontade sempre fazer. Faze-me forte pra resistir que possam vir. Cristo, meu Mestre, eis meu querer. Mais santidade,
devia ter. Faze-me firme, Cristo meu Deus, pra não deixar a senda dos céus. Coração, ele o aceitará.